Boaz Oliveira, sou violoncelista e professor de violoncelo e hoje estou aqui para testar esse instrumento. Esse instrumento está à venda e eu vou mostrar para vocês as características dele. É um instrumento chinês, porém com madeira maciça e ajustado pelo luthier Éder Lima. Ele foi restaurado pelo luthier Éder Lima com verniz receita cremonense. E está soando muito bem, vamos conferir. Vamos conferir corda por corda e para a gente perceber o equilíbrio dele, a potência. Eu particularmente gostei bastante da potência dos graves dele. Os agudos eu achei bem doce, bem... Bem fácil de tocar o instrumento, né? Bem tranquilo mesmo, né? As cordas bem macias. E o grave é bem potente, né? Porque ele tem as notas bem claras, não esconde as notas. Quando você realmente força o som, ele responde, né? Interessante de observar nos instrumentos é a pestana, né? Às vezes você faz a pestana, você verifica se o instrumento realmente está bem ajustado, e aqui está funcionando muito bem. Você bateu aqui a pestana, já a quinta afinação fica cravada. Isso é muito importante. Thank you.
travada, que dependendo do instrumento, se não está bem ajustado, aí fica, bem desafinado a quinta, né? Tá funcionando bem todas as cordas. E no final do vídeo eu vou mostrar mais detalhes desse instrumento. Na descrição do vídeo eu vou deixar mais detalhes, o valor dele, tudo certinho, e o contato do luthier, o Eder, que foi que restaurou esse instrumento, fez todo um trabalho, né, tonal aqui do instrumento, para que o instrumento pudesse soar como está soando bem. Claro que com o passar do tempo ele vai soar mais, né, conforme vai tocando, a tendência é abrir mais o som do instrumento, mas já tem um bom resultado, né? E ele já acompanha as cordas Larsen solista e Spirocol tungstênio, então é um estandarte acústico, eu sempre recomendo esse estandarte, espigão de fibra de carbono, e eu achei legal que ele é bem levinho, né? Instrumento leve, isso é importante, não tem aquele excesso de madeira, então ajuda a abrir mais o som, ajuda você a projetar mais o som, né? Quando tem muita madeira, ele acaba enxugando o som e não responde, né? Claro que tem que ter um equilíbrio, não pode ser também muito leve demais, porque a madeira é muito fina também, senão com o passar do tempo pode acabar danificando. Mas é um excelente instrumento. Vou tocar a melodia de um hino, que é o hino 64, CCB, Tu que vives sem destino. E aí eu vou tocar em três regiões, vou tocar no grave a melodia, depois na região média, depois agudo, tá? É isso aí, se você gostou do vídeo, deixe seu like, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o contato do irmão Eder Lima, que foi que restaurou o instrumento, tá? E aí você entra em contato com ele para saber mais informações, forma de pagamento, já vou deixar o valor aqui embaixo também para você saber todos os detalhes do instrumento. E se você realmente estiver interessado, você entra em contato com ele para negociar o instrumento, é um instrumento que vale muito a pena, né? Responde bem, isso que é algo muito importante. Às vezes você vai acabar, às vezes você investe um instrumento muito caro e não responde com o tempo. Nesse eu já percebi que ele já tem uma boa resposta. E agora no final do vídeo vou te mostrar mais detalhes do instrumento, tá? Vou mostrar ele mais de perto. Já deixe seu like, inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo se você souber alguém que esteja interessado no instrumento. Às vezes você já tem um Eagle, mas quer pegar um instrumento top, né? Um instrumento melhor, recomendo esse instrumento aqui, que vale muito a pena.